Vais precisar de um traje mais apropriado para te infiltrares no circo. Mas para eu conseguir fazer, vou precisar de alguns materiais. O truque vai ser encontrar alguma madeira, cabedal e metal. Claro. Não queres que traga mais nada, já que vou sair? Ovos, leite... Ou cera para a tua carapaça? Tenta, mas é despachar-te, Sly. As tuas juntas estão outra vez a reagir. Eu acho que precisas de lubrificante. Nem me fales nisso. Tive de levar os miúdos à praia no fim de semana passado. Bem, eu odeio a areia. Podes crer. É horrível. Gostava de fazer uma pausa. Preciso mesmo de um copo de óleo. Sim. Devíamos ir até à taberna. Ouvi dizer que a nova liga metálica dos misturadores dá-lhe um sabor agradável. É isso! Vai até à taberna, Sly! Sly, estou a detectar a presença de uma liga metálica particularmente resistente. É disso que precisamos. Mãe, este tecido cheira a gás. Devem ser possivelmente os guardas. Não é esse tipo de gás. Parece combustível. Então, mantém-te afastado de qualquer chama e traz essa amostra. Combustível e fogo na mesma sala. Inteligente. É uma pena não servirem cerveja de raiz.
Já soubeste do Kramer? Não. O que aconteceu? O pobrezinho ficou com o orbiculador desmagnetizado. Oh, meu. Isso deve doer. Sim. Eu evito aproximar-me do metal. Sabes, não tem a ver comigo. Devias ser transferido para a padaria. Por lá só existe madeira e pão. Ótimo, Sly. Vai até à panificação e recolhe madeira. Ok, Sly, vamos ver se consigo cozinhar um códigozinho para poder entrar. Bombas Panzer devem ativar aquele interruptor. Só consigo a chave de dados com o meu código Carapace. Ok, tem de haver uma fechadura para isto aqui há algures. A chave de dados para desativar a firewall. Quanto maiores são, maior é a sua queda. Está aberto, hora de atracar a nave.
muito estranho. Os meus medidores indicam uma produção de farinha muito maior do que é necessária para fazer pão. Talvez haja uma fábrica secreta de donuts. Para, mas é com as duas piadinhas e tenta encontrar bagueira. Ok. Não fiques à espera de receber nenhum donut. Não aguentas o calor. Tenta fechar estas portas no forno, Sly. Este sítio está a dar-me fome. Pique da empresa este ano. Não sei. É sempre a mesma coisa. Estou farto de jogos carnavalescos no circo. Sim, mas lembras do concurso de água no ano passado, quando o Brainer conseguiu acertar no próprio pé? Pois foi. Ok, isso valeu a pena. Acho que vou. Sim, acho que vou levar umas botas de capital ao parecido. No caso de algumas flechas se desviarem. Boa ideia. Talvez a parece que está na hora de visitar o sapateiro.
Ok, Sly. É suposto haver cabedal por aí. Encontra-o. Bentley, que eu saiba, isto não parece ser um sapateiro medieval. Sim, tem as lojas de sapatos de senhoras só são diabólicas. Passa-se algo estranho aqui. Concordo. Tente encontrar cabedal e sai daí depressa. Porque é que os maus adoram lasers? Excelente trabalho! Com esses materiais vou fazer tubulinhas muito úteis! Está preso a algures numa dessas tendas de circo. Detentei uma pequena abertura no topo dessa tenda mais afastada. Não sei é como vais conseguir chegar lá acima. Ah, o circo. Eu podia ter sido o maior trapezista. Aham, claro. Então, a tenda... E com a tua carapaça, serias o tipo perfeito para ser disparado pelo canhão. Certo, canhões. Olha, vai investigar aquela torre. É um excelente ponto de observação e podemos analisar a situação de lá. Ok, Sly. Vai até ao cimo da torre para apanhar o fato e o brinquedo novo que fiz com os materiais. Ah, então havia uma razão para isso. Claro. Parece que os guardas deixaram muitas munições espalhadas por aí. O arco que eu usei funcionará muito bem aqui. Agora. Muito bem. Agora tira uma das flechas desse cesto. Fica ao lado do cesto e prima o botão círculo. Vai, o arco irá disparar uma flecha com uma corda. Usa para criar um caminho. Tenta acertar daquele alvo do outro lado. Prima e mantém premido o botão R1 para puxar o arco. Depois solta para disparar. Atenção, Sly! Eu criei esse arco para transmitir uma ressonância vibratória única às flechas, o que irá afetar drasticamente a sua aerodinâmica. Usa o manípulo esquerdo para guiar-te uma flecha enquanto está em voo. Deve ajudar-te a acertar em objetos em movimento.
Uau! Este sítio parecia bem mais pequeno do lado de fora. Sly, a minha análise mostra que o chão está equipado com detectores de movimento. Por isso, não toques no chão. Querias ser um trapezista? Então aí tens. Vixe! O que achas deste nome artístico? O incrível Cooperone! Hã? Hã? Gostas? É bom. Soa da comida italiana estragada. Aposto que tem o calaf daquela plataforma. Vá lá ver. Ok, espertalhão. A caminho. Mesmo alvo. Em cheio. Odeio o cheiro de pelo queimado. É isso! Cuidado com esses pavões, Sly! É uma queda bem grande! Sim, já reparei. Obrigado, amigo. Eu sou o mesmo bom! Obrigado, Sr. Op. Se as respostas são do Gela, acho que ele não gosta do que faz. Consegui. Só gostava de saber onde vão parar todas estas balas de canhão. Que tipo de circo tem tantas munições? Ficava sem casar. Devia experimentar de olhos tapados. Sr. Geller? O meu nome é Sly. Estou aqui para te salvar. Saudações, amigo. Mas não necessito salvação. Estou apenas a fazer tempo à espera do... momento estratégico certo. Sim, isso. E há quanto tempo estás à espera do momento?
Bem, eu acho que deve ser há uma... quinzena. Ok. Se quiseres ficar aqui com as balas de canhão e anéis flamejantes, tudo bem. Eu vou voltar aos esconderijos do meu bando e planear o próximo passo. É um excelente argumento, senhor. Sim, parece-me ser o momento certo. Vamos avançar de forma a derrotar com um golpe esmagador o tirano negro que me aprisionou. Espera, uma coisa de cada vez. Primeiro vamos voltar para o esconderijo. Assim que Sir Gallath se acalmou, voltámos para o esconderijo e soubemos a história toda. As zonas circundantes estavam sob a garra de aço de um temido cavaleiro negro. A sua origem era um mistério, mas o seu poder e força tecnológica eram impressionantes. Ele até criou um novo tipo de guarda-robô que patrulhava sem se cansar e sem piedade. O Gallath foi apanhado quando tentou enfrentar esses guardas sozinho. O Bentley pesquisou todas as bases de dados de criminosos, mas não encontrou nada. Tudo o que conseguimos foram mais dúvidas. Será que Le Paradox conseguiu um aliado nesta era? E como é que este Cavaleiro Negro conseguiu criar aqueles monstros mecânicos? Quando explicámos a Sir Gallath quem éramos realmente, não sei se ele acreditou ou não. Mas isso não era importante. Ele não parava de falar em enfrentar o inimigo e recuperar a honra dos Cooper. Escusado será dizer que o tipo era bastante intenso. Até descobrirmos o que se estava a passar, eu vi logo que seria preciso mantê-lo sob controle.